Miguel Silva Gouveia e Pedro Calado, um dos dois empenhados políticos será eleito presidente da Câmara do Funchal no próximo domingo. A sondagem que hoje revelamos coloca-nos perante uma incerteza quanto ao desfecho, porque a vantagem de Miguel Silva Gouveia em relação a Pedro Calado é de 1,6 pontos percentuais inferior à margem de erro. Garantida está uma coisa, a bipolarização que coloca a confiança e Funchal sempre à frente, empatados tecnicamente, o que deixa tudo em aberto e apimenta uh, este frente a frente. Uh, agora começa este debate, bem-vindos a esta rádio de palavra e ao D Notícias. .pt, plataforma líder na informação regional, Miguel Silva Gouveia, começo por si, acabarei ao contrário, portanto vamos inverter para não haver sorteios, a sondagem espalha aquilo que foi sentido na rua ao longo dos últimos tempos ou defrauda de certa maneira as suas legítimas expectativas? Bom, bom dia, Ricardo. Gostaria antes de mais cumprimentar e agradecer a TSF a oportunidade de cá estarmos novamente. Gostaria de cumprimentar também o candidato da coligação Funchal, sempre para a frente, e todos os funchalenses que nos ouvem, na verdade, todos aqueles que nos ouvem, onde quer que estejam, nesta região autónoma da Madeira. Aquilo que temos sentido no terreno é, uma, no fundo, uma, a confiança que o nosso projeto é um projeto que é reconhecido ou tem valor reconhecido. Por um lado, pelo trabalho que temos vindo a desenvolver nos últimos oito anos, nos últimos quatro anos, mais com a coligação confiança, nos primeiros quatro com a coligação mudança, há esse reconhecimento do trabalho, um trabalho feito em prol da cidade do Funchal, uma cidade que se quer próspera, sustentável, participada, e a sondagem como tenho referido as sondagens têm existido para todos os gostos algumas até que nos colocavam com 40 pontos de desvantagem esta coloca-nos ligeiramente à frente mas isso não é motivo para esquecer que nós não trabalhamos para sondagens trabalhamos para o Funchal mas há uma certeza é que estas serão muito provavelmente as eleições mais disputadas no Funchal Desde que há uh, democracia, desde o 25 de Abril, e, e é importante um, o apelo uh, ao voto para que as pessoas saiam de casa no próximo domingo um, e uh, confiem uh, no projeto, neste caso, no projeto que defende e que lidera da Coligação Confiança para uh, continuar a gerir os destinos da Cidade do Funchal nos próximos 4 anos. Pedro Calado, tudo é possível, até porque a margem do adversário é curta, é inferior à margem de erro. É o que precisava para, nesta altura que é decisiva, não ter uma hipotética desmobilização à sua volta ou uma facada? Não, muito bom dia. Em primeiro lugar, obrigado à TSF e ao Diário Notícias por ter feito este último debate, por estarmos aqui num confronto de ideias. Cumprimentar, em primeiro lugar, todos os funchalenses, todos os madeirenses também que nos estão a ouvir. Cumprimentar o, as pessoas aqui do painel, o Miguel Silva Gouveia, toda a equipe técnica aqui do, do Diário e da TSF. Sondagens são sondagens. Já tivemos sondagens para todos os gostos. Aquilo que é positivo é encararmos isto apenas como indicadores. É muito positivo que não deem grandes margens, porque neste momento é muito importante a mobilização. De todos, todos os fonchalenses para que no dia 26 faça o seu voto. É que que nós estamos convencidos e que temos sentido muito no terreno é um grande apoio por parte da população para enfrentarmos uh, este dia 26 uh, com muita seriedade. As pessoas estão ansiosas e sentimos que estão muito ansiosas para esta mudança para que algo mude aqui na cidade do fonchal. Tem-nos transmitido esse apoio e estamos confiantes que dia 26 vamos ganhar estas eleições. O que é que vai ditar a vitória num contexto, tendo em conta dos factores? Só há 36 horas de campanha pela frente, o Pedro Calado tem algum trunfo na manga, alguma prenda que convença um uh, número considerável de indecisos, a nossa sondagem aponta para cerca de 16%. Bom, neste, nestas 24 horas ou 48 horas que faltam, uh, contando o dia de hoje e o dia de amanhã em termos de campanha, julgo que não há mais propostas para pôr em cima da mesa. As pessoas conhecem bem os dois programas, conhecem bem as diferenças de uma equipe e da outra equipe, conhecem bem o passado de cada uma de, de das equipes o que é que um lado fez o que é que o outro lado fez o que é que somos capazes de fazer para a frente porque ambos temos um histórico neste momento julgo que é eh, tempo deixar as pessoas amadurecerem deixarem as pessoas pensar eh, nos projetos e acreditamos que o dia de sábado o dia de reflexão eh, será decisivo para que as pessoas tenham consciência das, das diferenças das duas equipes é aquilo que nós apelamos e que temos estado a passar essa mensagem, para além de fazer um apelo a todos para irem votar, é que façam bem a distinção dos dois projetos. Um projeto eh, tem o socialismo por trás, deu, que é o caso da equipe de Miguel Gouveia, outro projeto tem a social-democracia, que sempre apoiou a população e sempre apoiou as pessoas necessitadas. É aquilo que nós ambicionamos para este projeto, para os próximos quatro anos. É um projeto de garantia e de continuidade, é um projeto em que nós queremos olhar pelas pessoas, queremos trabalhar com as pessoas e vamos ajudar uh, a que as pessoas entendam o nosso projeto. Eu, uh, se me permitem, começaria aqui também por lamentar que este período de campanha não tenha sido utilizado por parte. Da equipe de Miguel Gouveia Para discutir projetos E que relativamente à nossa equipe Tenha tentado uh, Incendiar as pessoas Sobretudo as mais idosas Com mentiras sobre os nossos projetos Já lá iremos sobre Essas uh, farpas que um e outro Têm mandado Não são farpas uh, Estou provas. mesmo a falar de coisas concretas e reais As tentativas de difamação uh, Mas também perguntou Miguel Silva Gouveia nestas horas que faltam para o dia de reflexão, que julgo anacrónico, mas isso é a minha opinião: um, o que é que a sua candidatura vai fazer para incentivar uma maior confiança na vossa proposta? No fundo, vamos fazer aquilo que temos feito nos últimos oito anos, que é continuar a trabalhar, continuar a trabalhar com a proximidade que nos caracteriza. Uh, procurando uh, explicar uh, à, às pessoas, à população, o nosso projeto, uh, dizendo uh, com ideias concretas uh, quais são os resultados da auscultação que temos vindo a fazer e, e fizemos uma auscultação profunda. Ouvindo entidades da, da, representativas da sociedade civil, ordens profissionais, empresas, associações. Fizemos também cinco iniciativas, cinco conferências designadas uh, Pensar Funchal, uh, que uh, permitiram. A auscultação à sociedade civil, várias pessoas, especialistas de diversas áreas, vieram a estas conferências apresentar também as suas perspectivas sobre a cidade, que a cidade requer também uma evolução constante e procuramos precisamente apresentar soluções num programa eleitoral que sejam responsáveis, que sejam sérias e sustentáveis. Não estamos a apresentar, costumo dizer que não estamos em saldos, não estamos a apresentar propostas eleitorais que ao fim de seis meses depois possam pôr em risco a própria estabilidade financeira da Câmara e, e como foi aqui dito que há um projeto de continuidade e de facto se ele existe a continuidade é um projeto da coligação confiança que recredibilizou financeiramente a nossa autarquia, que permitiu também a colocação no terreno de um conjunto de programas sociais que têm servido de rede de amparo social fundamental durante a pandemia que passamos. Portanto, é sempre melhor o original do que a cópia. Mais vale manter a confiança na confiança. Pedro Calado deixou há pouco aqui na sua intervenção um reparo deste tempo de campanha, o um reparo à tentativa ou à manobra de difamação da confiança em relação a hipotéticas medidas que, um, segundo depreendido as palavras de Pedro Calado, são, um, não são verdade. Essa foi uma tática ou é um expediente no qual não se revê? Não, não deve estar com certeza a falar da minha pessoa, nem de, dos, candidatos, dos candidatos da Coligação Confiança. Nós não fizemos qualquer tipo de consideração, nem juízes de valor de qualquer pessoa, de qualquer candidato da equipa opositor. O contrário não pode ser dito. Nós fomos logo que apresentámos a equipa, fomos. Ainda mal se conheciam os perfis das pessoas, já eram apelidados de tudo e mais alguma coisa, de incompetentes, a traidores etc. Foi uma campanha que procuramos não fazer, manter na esfera das ideias e é nas ideias que devemos procurar elucidar também os funchalenses. Fizemos, como referi, de uma forma transparente, aberta, participada, o nosso programa eleitoral. Transmitimos também todos os comícios, todas as intervenções estão disponíveis nas nossas redes sociais. Portanto, não houve e quem, quem as acompanha reparará e constatará que fizemos uma campanha com elevação, com sobriedade e com seriedade. E é isso que tem caracterizado a nossa governação nos últimos oito anos e assim também a nossa maneira de estar uh, nesta campanha eleitoral. Pedro Calado tem provas de, não, de afirmações que tenham estou, sido Miguel, feitas pelo Isto que o Miguel acabou de, de fazer não estou a dizer que foi o próprio Miguel Silva Gouveia que o fez agora as nossas equipes de campanha quando estavam no terreno e estão no terreno foi mais do que uma vez dezenas de vezes em todas as freguesias por parte de pessoas idosas que nos diziam, ah, mas a coligação Confiança passou por aqui e disse que os senhores vão acabar com a entrega dos medicamentos aos mais idosos. Os senhores da Confiança vieram cá dizer que os senhores vão acabar com os apoios sociais, que vão acabar com a entrega dos manuais escolares. E Miguel Gouveia e a equipe, daí, eles sabem perfeitamente que isto é mentira. Nós não vamos acabar com os apoios sociais. Nós vamos manter aqueles que existem e vamos reforçar os apoios, sobretudo para a população mais carenciada. Nós não vamos retirar medicamentos. Aliás, basta ver aquilo que aconteceu agora num período de pandemia. Se houve alguém que esteve ao lado da população, foi o PSD, foi a equipe do CDS, foi o Governo Regional, enquanto estivemos prejudicados pela pandemia, fomos nós que ajudamos os comerciantes, ajudamos a população a enfrentar este período difícil e essa é a nossa forma de ser e de estar. Portanto, nós não admitimos, nem entendemos o porquê de estarem a fazer uma chantagem e uma campanha eleitoral baixa e negra, amedrontando as pessoas e criando aqui um ciclo de medo, para não votar em Fonchal sempre à frente, porque íamos acabar com esse apoio Isso é mentira, e é isso que nós estamos a denunciar e que não vamos aceitar. Portanto, tudo, todo o trabalho que nós fazemos é em prol da população. Agora, enquanto estivemos em pandemia, a população sente muito bem aquilo que nós estamos a dizer, e dou exemplos concretos, tudo, tudo aquilo que eram concessões, nossas, do Governo, em que estávamos eh, e percebemos a carência dos empresários e toda a população, nós isentamos essas rendas, fizemos a isenção das rendas sociais, ao contrário daquilo que a Câmara Municipal do Funchal fez, que lamentavelmente não só aumentou as rendas das casas da socioabita, como também contribui para que os comerciantes sentissem perigos eh, negativos, sobretudo tesouraria dando moratórias de, de, dos valores de rendas e de concessões, que agora vão ter que os pagar, eh, ainda com ciclos de, de, de economia muito negativos e muito baixos. Por outro lado, ficou aqui a acusação de que as vossas propostas eh, são uma espécie de eh, ofertas em saldo. Eh, Revê-se nesta leitura social é isto de que caracteriza é isto que caracteriza bem as nossas as nossas equipes, os nossos executivos. Nós gerimos para fazer investimento e para ajudar as pessoas e para ajudar a cidade a crescer. Miguel Silva Gouveia preferiu uh, fazer uma amortização de dívida por um lado, a amortização de dívida bancária, apenas, e, por outro lado Bom. aumentou as dívidas que tinha para empresas públicas, como é sabido e já foi aqui discutido. Também em anteriores debates, aumentou significativamente a dívida que tinha para com águas e resíduos da madeira. Uh, neste momento, a Câmara do Funchal tem orçamento mais do que disponível para fazer todos os investimentos públicos que são necessários, tem um orçamento superior a 100 milhões de euros. As contas da Câmara refletem isso mesmo. Recebem mais receitas de impostos diretos, têm mais de 6 milhões de euros em média por ano, têm mais de 17 milhões de receitas. De receitas totais da Câmara. Hoje os fonchalenses estão a pagar em média quase mais 170 euros do que pagavam em 2013 à Câmara Municipal do Fonchal e aquilo que nós assistimos é uma execução orçamental muito baixa, a rondar os 74%, e uma execução do Plano Plurianual de Investimentos a rondar os 37%. É uma execução muito baixa para aquilo que a cidade do Fonchal precisa. Ou seja, o que nós defendemos. É pegar no dinheiro dos Fonsalenses e investir em qualidade de vida, investir em infraestruturas, mas investir ao longo dos quatro anos de mandato, não é investir a dois meses das eleições, quando, enfim, denota um completo alinhamento da realidade, e hoje aquilo que nós vemos é uma cidade que é um caos. Porque não está a ser gerida de forma planeada, nem estrategicamente, está a ser gerida em cima do joelho e tendo em conta, único e exclusivamente, o ciclo eleitoral que nós estamos a fazer e que estamos a ter uh, neste momento. E ele, Silva Gouveia, ficam um para a troca também as acusações de um, não ter investido ao longo de quatro anos, de ter uh, uma dívida próxima dos uh, um, 60 milhões a uh, duas uh, empresas. Um, que tem a dizer em legítima defesa. Bom, não se trata de legítima defesa, trata-se na verdade de defesa dos Fonchalenses. Aquilo que ficou aqui bem percebido e patente, e nos outros debates também ficou percepcionado foi que a opção do meu opositor seria pôr os funchalenses a pagar essa dívida, fazendo refletir os aumentos que foram feitos pelo Governo Regional. É preciso não esquecer isto os aumentos aos tarifários, aumentando a água aos fonsalenses 22%. A questão da empresa de eletricidade, eu acho que as pessoas têm memória e sabem que uh, aquilo que aconteceu, na verdade, foi um acordo, o um encontro de contas, em que a Câmara até recebeu 1,1 milhões de euros e foi uma notícia, inclusive, do Diário de Notícias que chegou -se ao seu acordo. Portanto, não é verdade que haja 20 milhões de euros de dívida, o que houve foi um encontro de contas uh, em que a Câmara até ainda ficou a encaixar financeiramente 1,1 milhões de euros. Mas há aqui algo que é importante referir, que uh, já no, última, no último debate percebi. Que quando o meu opositor fala hum, de Governo Regional diz sempre nós. Parece que ainda não despio hum, a camisola de hum, é Vice-Presidente. Nós, Governo Regional, fizemos, a Câmara não fez. Na verdade, hum, nós, Funchal, temos feito tudo aquilo que hum, tem sido possível com os recursos que dispomos. Depois, obviamente, eu não posso aceitar que se diga que a cidade está um caos. Aliás, vem um pouco em linha com umas afirmações que são completamente de repudiar do presidente do governo regional que diz que o Funchal é um chiqueiro. Isto disse ontem, num comício, que o Funchal era um chiqueiro. Isto é um desrespeito não só pelos trabalhadores da Câmara Municipal de Funchal, que todos os dias trabalham para aprimorar a nossa cidade, têm mais de 200 trabalhadores que todos os dias estão nas ruas para manter o Funchal com a qualidade que é reconhecida por locais e por estrangeiros, nós não podemos estar a receber elogios de ser uma das cidades mais limpas e ter o Presidente do Governo Regional Publicamente, a nível nacional, a apelidar uh, a capital da Madeira uh, de, de Chiqueiro. Isso é absolutamente inadmissível. E há respeito respeito não só para os trabalhadores, como para todos os funchalenses. Eu gostava de saber uh, se o, o candidato uh, não acha vergonhosa esta afirmação é e não se demarca, acho... obviamente, daquilo que foi referido, porque é... apelidar o funchal de Chiqueiro uh, é acho, que, que acho, acho, que é... acho que não é nada abonatório para a capital do melhor destino insular do mundo. É aquilo que eu acho que é vergonhoso é, efetivamente, os fun funcionários da Câmara Municipal do Funchal, com quem tive o prazer de trabalhar durante oito anos e esta semana tive muito em contato com eles, já a semana passada também tínhamos estado com eles, bastou visitar o Departamento de, de Ambiente e de Salubridade e de Recolha de Resíduos e perceber que todos aqueles homens são muito profissionais. Aliás, conheço-os bem e tenho muito respeito por eles e muito apreço por, por aquilo que fazem. Mas todos eles queixam do mesmo. Eles querem fazer o seu trabalho, mas não conseguem porque não têm meios. Mais de dois terços do, do número de viaturas que são utilizadas para fazer a recolha de lixo e limpeza das cidades estão paradas, porque não têm manutenção. É Nós assistimos. É, é, não, é por causa disso, é. porque a cidade hoje não está limpa. Basta passar no centro do Funchal, falar com os comerciantes e falar com as pessoas que transitam no centro do Funchal para perceber isso. Basta passar nas juntas de freguesia, em todas as freguesias, e perceber a quantidade de lixo que está amontoada, que não há recolha de lixo, porque não há viaturas disponíveis Concordo para fazer essa recolha. Um é e mais, Miguel Gouveia. Nós estivemos em contacto com funcionários que nem fardamento têm para, ir, para irem trabalhar. Pessoas que são condutores e que fazem a recolha de lixo, que estão a fazer neste momento serviço com as suas próprias endumentares, com a sua própria roupa. Não têm condições para trabalhar nós temos viaturas que estão paradas porque não há calços travões para fazer a sua substituição, isto é inadmissível exatamente numa cidade como o Fonchal que é a capital da região autónoma da Madeira, quando o, o Sr. Presidente do Governo ontem afirmou isso afirmou porque ele conhece muito bem como é que era a cidade do Funchal até 2013 foi ele, sim senhor, que criou uma cidade de qualidade, foi ele que contribui para que a cidade do Funchal ganhasse prémios a nível internacional e hoje ver a cidade como está, decadente uma cidade não, suja. Uma cidade que está vetada ao abandono. Uma cidade onde os trabalhadores querem trabalhar, mas não Peço têm desculpa, meios para o fazer. É inadmissível isto. e é isto que nós combinamos. Não vou aceitar que chamem os funchalenses decadentes, não nós vou não aceitar a, que nós, digam nós, que o funchalense é é é é é é é é é nem aqui, nem lá dentro. É de que, que nós não Peço estamos desculpa. a chamar o funchal, Peço desculpa, nós, nós não estamos não a chamar posso os funchalenses, não é o funchal, diz estamos a dizer é que o funchal tinha condições e tem condições para estar muito mais limpa, mais aciada e com melhores condições de vida para Estas afirmações correspondem à verdade, há estas carências no departamento de salubridade da Câmara Municipal do Funchal? O Departamento de Salubridade não existe. O que existe neste momento é o Sim. Departamento de Ambiente, uh, compreendo, e nem existia há oito anos quando uh, o PSD deixou de, deixou de gerir a Câmara do Funchal. Um, e aquilo que temos vindo a fazer é reforçar, primeiro, em recursos humanos. É preciso lembrar que a Câmara do Funchal, na altura que chegamos, estava sob a égide de um resgate, do PAEL, que obrigava os funcionários ou os recursos humanos a serem diminuídos 2% ao ano. As pessoas iam Desculpa. para uh, iam para a reforma e não havia uh, a contratação de novos recursos humanos para fazer uh, essa colmatação. Chegámos a um nível, foi assim que recebemos a cidade. Chegámos quase ao limiar da impossibilidade de gerir a cidade por falta de recursos humanos. Nós, nos últimos oito anos, depois de termos pago o PAEL, cá está aquilo que é apelidado como má gestão por estar a pagar dívidas, que foram deixadas aqui pelo meu adversário, pagamos as dívidas e permitimos repagar o PAEL todo, recorrendo ao empréstimo à banca, e ganhar novamente a nossa autonomia, a nossa independência. Foi precisamente por aí que conseguimos voltar a contratar. E neste momento temos mais de 100 cantoneiros novos a trabalhar. E isso deve-se. Primeiro arrumar a casa e depois fazer aquilo que é preciso. Então, Investimos é, em veículos. ficção. É, pagámos o, são sub... fixão, pagámos uh, o subsídio de penosidade e insalubridade, uma reivindicação antiquíssima que fomos nós que o fizemos. Demos melhores condições. Criámos uh, serviços de segurança e saúde no trabalho quando não existiam. Portanto, a nível de recursos humanos é quase passar a da idade teve, das trevas. A Câmara da idade sempre teve esses departamentos de segurança para... e de higiene no trabalho. Não, não tem. Muito bem, bem, isso demonstra desconhecimento. Eu compreendo desconhecimento. que muitos, muitos dos trabalhadores que hoje a Câmara tem, infelizmente, são trabalhadores que não são operacionais. Aliás, o Miguel Silva Gouveia sabe perfeitamente a realidade da Câmara, porque Mas já lá estão no há ambiente, 8 anos. Ou em tudo? Não, não, estou a falar a nível geral. O ah. grande problema disto é que ainda hoje, em 2021, o tempo de referência é 2013, ou seja, continuam presos há 8 anos atrás. Há dois mandatos atrás. E aquilo que nós esperávamos de uma Câmara Municipal é que falassem do futuro, falassem do presente e do futuro. A única coisa que Miguel Gouveia tem para falar é de há oito anos atrás, dois mandatos. Das duas, uma. Ou não realizaram, não tiveram capacidade para realizar nada em dois mandatos, porque o tempo de referência é sempre 2013, ou então não têm qualquer projeto futuro para a cidade do Fonchal. Miguel Gouveia, aquilo que, aquilo que nós condenamos, aquilo Deixamos que nós condenamos é que o quadro da Câmara o quadro das empresas municipais foi alargado, foi aumentado, não com pessoas operacionais para melhorar a qualidade de vida da, da cidade, mas sim com pessoas que não tinham nada a ver com a boa gestão e com a parte operacional. Contribui para isto a admissão de muitos funcionários. Vou dar um exemplo concreto. Quando nós saímos, a Frente Marfonchal tinha cerca de 23, 24 funcionários. Neste momento tem 125 funcionários. Ou tinha, porque a empresa foi dissolvida por Miguel Silva Gouveia. Esses 100 funcionários não contribuíram para a não, maioria eu não das condições de empresa. O PSD votou contra a dissolução da empresa. Não, não, não oh, dissolvi oh a empresa. Aquilo que deveria ser. E é claro, e, e sabe muito bem porque é que nós votamos contra. A empresa Frente Mar. A empresa Frente Mar Funchal, tinha condições para se manter. 2018, a empresa teve resultados positivos. 2019 e 2020 tinha, teve resultados negativos. Ela não precisava de ser dissolvida. O problema. O que aconteceu é que agora esses funcionários para assim ad ad admitidos à Câmara do Funchal vão ter que entrar num concurso público. E o problema de entrarem num concurso público é que o senhor Presidente, o atual senhor Presidente, o Miguel Gouveia, não dá garantias a nenhum deles que eles sejam admitidos Silva Gouveia, na Câmara houve Municipal do muitos Funchal. jobs for Discutivo. the boys durante o vosso mandato? Não, não houve jobs for the boys. Foram, um, se calhar, essa era uma prática no passado, mas até podemos nos orgulhar de ter um quadro de pessoal que é de nesta altura? Que, neste momento são 1.700 e uh, admitimos 316 funcionários nos últimos 4 uh, anos. Ou nos últimos 5 anos, depois de termos Nós pago ter o Pael a 1.900 funcionários na Câmara do Funchal, pois reduzi precisamente pela gestão financeira, fomos obrigados tempo. pelo Pael a reduzir 2% ao ano, não foi, não foi um prémio de boa gestão o Pael, é aquilo que acontece. No caso do é Funchal aqui, foi, Inclusive, até aqui o, o meu, o meu opositor, sabe que tem nas suas listas pessoas que entraram nestes concursos. E isto é a prova cabal que não houve jobs for the boys. Nós procuramos exclusivamente pessoas competentes. E se essa competência provém da área do PSD, Acho do que PS, do pessoas CDS, competentes, de qualquer lá. outra área política, ca... tem lugar na Câmara do Funchal. Nós procuramos os melhores Acho para que dar a para ser gerida às, por pessoas a, competentes, aos funchalenses. A Madalena Nunes é uma pessoa competentíssima. Não estou a falar e, portanto, da Madalena Nunes, é Madalena neste neste Nunes. Neste é a administradora da Sociobita Acha que a administração é... da Socia Bita merece lá estar nas competências? A administradora da Socia Bita é a Madalena Nunes. Mais uma vez, está desconhecedor da, das ah, matérias. Então, Candidata só uma câmara e nem sabe então, quem é que é a administradora. O administrador, administrador da Socia Bita que recebe vencimento. Não há nenhum administrador a receber vencimento. Já, já não ah, não. A Madalena ah, muito Nunes muito é a administradora bom. não remunerada, ela muito é vereadora.

Uh, permite que a pessoa seja indemnizada ou interromper uma, uma comissão de serviço ela é indenizada. ponto final, seja ele essa pessoa do partido A, B ou C nós pagamos muitas indemnizações em comissões de serviço que foram interrompidas também de pessoas uh, do PSD em, em cargos de direção quando o próprio PSD também diminuiu esse número de, de divisões e de, de, de departamentos fica, Portanto, fica já o compromisso. Fica... Connosco na Câmara não haverá um lugar para esse tipo de situações. Não vão quem cumprir vai trabalhar, isso, não, não, nós isso vamos cumprir é nós estamos a dizer. Não vão cumprir lei, não, oh, não, oh, é? Gouveia, não é isso que nós estamos a dizer. Eu compreendo a sua, o seu nervosismo nestas situações, vou, mas nós, nós estamos a dizer que não vamos cumprir paga... a lei Agora, não vamos, a Nunca pessoas. cumpriram pessoas. no passado agora vamos começar a cumprir. Oh, Miguel Gouveia, isso enfim, deixamos depois para outras discussões. <laughs> nós não vamos contribuir para este tipo de situações. O dinheiro que é dos funcionários é para ser bem emprego. E é para ser bem emprego na causa das pessoas. Não é para pagar ordenados às pessoas para estarem estar em casa. Sobretudo que quando na habitação estamos de baixo, Nós sabemos de baixo é que coisa. é uma área Outra muito coisa, carenciada no Conselho do Funchal aquilo. e é aquele que deveria merecer. Ou melhor, atenção, por Pedro, parte do Ministro. deixa, Eu, deixa vou -se -o, o, o Miguel terminar. As pessoas terminar. recebem aquilo que é de direito legalmente. Foi isso que aconteceu com o Filipe Rebelo. Portanto, foi isso que aconteceu com o Filipe Rebelo, da mesma forma que foi isso que aconteceu com outros administradores da frente de Marfunchal, na altura do PSD, quando terminaram de, as comissões de serviço também foram remunerados. não há aqui de, de diferenças. Cumpre-se a lei com o Filipe Rebelo, por muito que custe aqui ao, é ao Sr. É candidato mas, mas já deu custa, para, perceber que, já, já deu para perceber que o candidato pensava que Filipe Rebelo ainda era administrador quando já não é há mais de um ano é a Madalena se Nunes ordenado, se calhar <laughs> a se a calhar partilha, se calhar está, custa uh, estudar os dossiers para vir para aqui falar com propriedade uh, mas devia fazê-lo porque se, se só se conhecesse, quem é, que dirige, quem é que dirige a Aquilo que me preocupa Sim, mas não, é Não interessa o que gasto, preocupa ao Pedro o Pedro Calado, interessa não, não, o que preocupa, aos a preocupa funxalentes. os fonchalenses. E os fonchalenses têm e uma preocupação com a é Os fonchalenses têm uma preocupação preocupa com a habitação. Ordem na mesa. Uh, não se preocupem com o tempo, que estamos a tentar ser justos, e de modo a que ninguém fique com mais tempo do que outro. Uh, vamos... Uh, Nesta linha de raciocínio estamos no fundo a fazer um levantamento de, algumas, de alguns pecados capitais da, da Câmara do Funchal. O Pedro Calado foi crítico, eh, por exemplo, insistir na estagnação de uma Câmara que não fez obra e desleixou-se em alguns domínios. Para além daquilo que já falou e que importa não repetir para ganharmos tempo para outras matérias. Na sua perspectiva, quais foram as maiores lacunas uh, da Câmara e que Ricardo, soluções têm para atacá-las? O Ricardo falou, e bem, o grande pecado capital de, de Miguel Gouveia será a falta de investimento que esta cidade do Funchal revelou nos últimos anos aliás, basta perceber e demonstrei isso no outro dia com o aumento de receitas que esta Câmara teve, com o orçamento que ela tem superior a 100 milhões de euros, aquilo que a população esperava era que o investimento Tivesse sido efetuado para melhorar a qualidade de vida da população. Esta Câmara nunca investiu tão pouco, nem nunca teve uh, sentido tão pouco investimento na melhoria dessas condições e de infraestruturas. São as estradas que estavam esburacadas, uh, são uh, uh, infraestruturas que não foram melhoradas, sobretudo em termos de esgotos e de saneamento básico a cidade nunca teve com tantos problemas como tem neste momento, nunca teve uma perda de águas tão elevada como tem neste momento, isso reflete a falta de investimento que neste momento a Câmara tem. Os municípios, o município do Funchal nos últimos oito anos investiu menos 66% do que era habitual fazer. Nós tivemos anos, nas nossas, nos nossos mandatos, que fazíamos 20 e 30 milhões de investimento. No tempo de Miguel Gouveia e de Fofo investiu-se num ano 2 milhões de euros, 5 milhões de euros. Isto é muito pouco para uma capital como a cidade do Funchal É o pecado capital de Miguel Gouveia, e que vai ser isso que vai ditar a vitória do Funchal sempre à frente no dia 26, é que a população não percebeu onde é que estavam a ser utilizados os seus impostos. E há dois meses das eleições, porque havia eleições, não porque as pessoas precisavam, mas porque havia eleições... Toca a fazer as obras todas ao mesmo tempo. Não é o problema de fazer as obras, porque estas já deviam ter sido feitas há muito tempo. É exatamente pela falta de planeamento e hoje quem circula no Funchal, em Santo António, São Martinho, São Pedro, sobretudo aqui na Baixa Nanceia, sente o caos do trânsito. Todos os dias no Conselho do Funchal. Pior a, questão daqui, da isto, a, foi... a questão da mobilidade também foi mobilidade. A questão da mobilidade é uma questão que nos preocupa muito. E eu vou dar o exemplo, como já referi muitas vezes, a questão da estrada monumental. Aquela zona da cidade, a zona oeste da cidade do Funchal, vai ter um crescimento muito grande, muito significativo nos próximos anos. Aquilo que a presidência de Miguel Gouveia fez foi o afunilamento daquelas vias, não pensou a cidade estrategicamente e Deus queira. Que não haja um problema de segurança naquele lado da cidade. Porque um dia que aquela cidade cresça como está previsto, em termos de habitações, nós vamos ter mais 5 a 6 mil pessoas a ver daquele lado. As vias estão estranguladas. Se um dia há um acidente grave naquele lado, nós não temos capacidade nem segurança para fazer, para fazer circular viaturas de segurança pública, bombeiros, ambulâncias, não conseguem circular naquela zona. E isto é que é caótico. Não se espera de uma eh, presidência, de uma Câmara Municipal, uma gestão danosa como esta que está a ser feita na cidade do Funchal. E mais, aquilo que estamos hoje a ver, esgotos a céu aberto, em pleno São Martinho, Santo António, eh, pessoas que tinham tudo preparado para ter as suas ligações às redes de águas e desgotes esgotos, hoje continuam a ter forças seéticas nos seus quintais. Isto é inadmissível, nós não podemos permitir isto. Tal como na zona de São Roque, do Galeão. Há pessoas que hoje não têm ainda água potável. Em pleno século XXI, aquilo que se pergunta é para onde foi o dinheiro dos fãs Onde é que foi aplicado o dinheiro dos fãs Para onde foi o dinheiro dos fãs Para pagar senhor... a dívida que foi-nos deixada essa foi, aqui pelo senhor. Essa foi, aliás, uma essa... estratégia que o Miguel Silva Gouveia adotou, desmontar o passado essa... do vereador Mas... cobrador é das tirada... finanças. Mas já uh, lavou, Pedro... Uh... 100 milhões de euros de dívida um, contrabalança estas lacunas que que Dívida do orçamento que a há, Câmara tem Há, há aqui um, uma acusação que importa também desmontar aqui do, do candidato do Funchal sempre à frente que é da falta de investimento e comparando os anos de investimento do PSD com os anos de investimento da coligação Uh, é fácil investir uh, quando uh, deixamos dívida, um rastro de dívida atrás. Portanto, aí é fácil apresentar os tais 20 milhões. Mais fácil ainda é uh, investir. Quando eh, temos eh, 7 milhões e meio. Ainda eu, bem, esse gráfico é bom. Basta um nível esse gráfico é bom. Aqui. Se somarmos aquelas um, colunas do PS, da coligação. Do e, e o tempo do PS. deixa-me explicar dá, agora. Deixa eu falar, a dá para perceber uh, a diferença. Se explicarmos, e é bom ter isso em, em mente, uh, que aos, nos anos em que o PSD geria a Câmara, recebia em média 7 milhões e meio de euros por ano que estão nos orçamentos, que foram aprovados aqui pelo meu opositor, do Governo Regional em Contratos de Programa. É o mesmo que hoje do Fundo Turismo para fazerem as obras que estão a fazer. Eu deixei falar. deixa me falar agora. É um falar, exemplo. Falar. Um, se nós uh, somarmos, verificamos é do matador, que estamos tens. praticamente no mesmo nível é de investimento. Paga pelo orçamento o estado. que é que aconteceu? Não tivemos qualquer cêntimo de Contratos de Programa. isso isto é o responsável que está aqui sentado à minha frente. Foi vice-presidente e na altura referiu que não iria dar um cêntimo à Câmara do Funchal porque não iria deixar a Câmara cumprimentar com o um chapéu alheio. Então, oh, Mas está oh, agora oh. a responder, está agora a comparar, quando na altura cumprimentava com o chapéu do Governo Regional. Fez um conjunto de investimentos no Funchal, financiados por um traje de programa que agora não existem. Depois, fomos obrigados para manter o investimento a procurar fontes de financiamento. Porque não tivemos qualquer tipo de colaboração do Governo Regional. E aí fomos bater à porta do Turismo Portugal, do ah, POSEUR, claro, claro. do Fundo de Solidariedade da União Europeia, que também nos financiou investimentos, do Madeira 1420 e do programa E fizemos porque temos equipas capazes porque de desenvolver tem o apoio projetos. socialistas. Temos equipas capazes de... capazes de desenvolver projetos e candidatar a fundos comunitários. É aquilo que nós não vamos a deixar acontecer. É, ah, claro, deixa-me acabar. Deixa, deixa Eu ouvi e agora que... tenho de explicar. Portanto, por isso que verificamos que nos últimos anos temos crescido. O investimento, porque temos batido a outras portas, porque no Governo Regional só ouvimos silêncio. Publicamente, acusações. Uh, institucionalmente, silêncio. Nem uma resposta aos projetos que tínhamos. Uh, ainda estou uh, a aguardar, mandei há mais de um ano, ainda era aqui o meu opositor vice-presidente, nem mereceu resposta esse ofício uh, para financiar um projeto. resolver o problema da é que iam perdendo os de um fundos conjunto comunitários, de iniciativas. Se não, não fosse o falar, Governo Regional. Pedro, pedro, tinha o um perdido deixe não acabar de explicar, pé, acabar de explicar. Deixe, deixe, para deixe nós em... foi um problema ficou na gaveta 30 anos, 20 anos ali no, no, nos seus mandatos mais 20 anos mais uma de 91 até 2013 é. 22 anos que é pedro ainda uh, falar do tempo de baixo da gama mas, também há coisas mas tempo. também há também <laughs> é. um, mas vamos falar uh, outra das inverdades que foram aqui referidas que é nós só investimos em tempo uh, de eleições a dois meses de eleições se for, se, se formos a analisar, eu só vou falar sobre as críticas que o PSD tem feito na Assembleia Municipal. O coro de críticas que ao longo dos anos temos recebido pelos investimentos que temos feito todos os anos. Fernando Ornelas, um coro de críticas hoje consensual toda a gente gosta. Não foi agora no fim do mandato que fizemos, foi no início. A Rua do bom Banco, Jesus, um coro de críticas. Ninguém percebia foi que ele fazia. Que foi um bom fight, exemplo daquilo é que não deve ser fight. feito. Neste momento já, é uma já referência, uma referência também, e uh, uma referência reconhecida a nível europeu, porque recebemos o prémio Civitas Legacy é, é de Mobilidade, foi precisamente uh, pelas boas práticas, não foi por seguirmos atrás do corte de críticas do PSD, uh, que aliás, durante estes quatro anos, uh, votou contra todos os orçamentos, contra todos os orçamentos. Isto é, bom é que fácil diga. a população saber é é porque não tivemos qualquer tipo de colaboração do governo regional, do PSD no governo regional, nem do PSD na assembleia municipal. Uh, mais, mas construímos habitação social ao longo dos últimos 4 anos. Oito 66 por apartamentos. Por ano. Oito casas. Por Reabilitamos, por 75... não, não vi quantas casas foram. 67 nova casas habitação ou oh, para social. não consigo ver 66 <laughs> novos fogos de habitação social. Em oito anos. Reabilitamos. Isso custa, mas é bom comparar. Mas é verdade. O que é que vocês fizeram? Zero. Todo Nos o... últimos nós anos que fizeram não construíram todo, todo, todo nada. O não construíram nada Só quando foram levados ao 30, colo pelo Iru, quando o Iru vos entregou dinheiro para dizer é claro, façam o é que fizeram, nós fomos 30, à banca pedir dinheiro para 30 fazer Isto Este é o nível de compromisso que nós temos com os funcionários. Recredibilizamos, recredibilizamos as contas. Fomos pedir dinheiro à banca e Acho acabamos amanhã com o Foi um problema contas, que se manteve durante Acha que credibilizaram todas, as contas? Quando preferiram meter o dinheiro na banca em vez de ajudar a população. Credibilizaram Ainda as que, que aumentar os calotes às empresas públicas, acha que credibilizaram as coisas? Não é aumentar calotes, neste momento for, entregaram um património dos Fonchalões para é verdade, pagar as suas não é verdade, Isso não é verdade, posso. Uh, mas continuar, dizer, que é assim, já, já vou parte. acabar de, de dizer aquilo que, que foi aqui referido. Nós não investimos, só investimos agora. Uh, 75 habitações reabilitadas e entregues a novas uh, famílias. Reflorestação do Parque Ecológico. Também não foi feita. Uh, investimentos em redes de águas e de saneamento básico. O Corral dos Romeiros, por exemplo, não era serviço em nada. nada. Uh, Nota-se neste momento, é impossível atravessar a cidade sem encontrar investimentos que a Câmara uh, tem feito nos últimos quatro é assim, anos. Aliás, e ticotou fizemos, ticotou fizemos um. Neste caso, também Não, uma tictor, caminhada pela, pela cidade, 36 é. km pela cidade, passando pelas 10 freguesias, mais um onde mostramos tivemos mais de 100 investimentos, totalizando 53 milhões de euros, ao longo de Podemos tudo falar. o mandato. Não é só agora, porque dá jeito de dizer as obras que estão à vista, é ao longo de todo o mandato. Já, Acabamos com um amianto nas redes Já de percebemos. De água. Já sobre. percebemos o que é que trabalha o nosso legado. Pedro Calado. Percebemos Posso, o que é que Miguel Silva argumentou gostaria, como um impedimento de investimento. Claro, o que é que de tem a dizer claro. sobre o bloqueio vou já, do governo? Vou já terminar, vou já terminar ou aspecto. vou concluir Exato. este ponto. Para já era bom esclarecer que lamentável é o facto do, de Miguel Gouveia estar a utilizar a presidência da Câmara para fazer a sua campanha pessoal. Isso e, é outra história. Não é outra história, porque acabamos de falar aqui em investimentos que foram etiquetados, como disseram bem, colaram uns cartazes à porta desses investimentos. Como se fosse algo que esta candidatura tivesse feito mas aquilo foi feito com dinheiro dos fonchalenses portanto não poderia estar a ser utilizado numa campanha eleitoral como foi utilizado ah, aqui. Não conheço o trabalho não, que fizemos não, não conheço, eu hoje, não olha conheço. ainda, no outro não dia conheço. no outro dia passei, passei no bairro de Santa Maria e está lá uma obra da sede um, de, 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 de uns escuteiros que puseram lá um grande cartaz a dizer que tinha sido a, a vossa coligação que tinha feito e que era um exemplo daquilo que podiam fazer Não, aquilo foi feito com dinheiro dos fonchalenses uma pequenina obra. Agora, aquilo que nós lamentamos Miguel Gouveia é aquilo que nós Não, lamentamos obra, é uma aquilo que nós obra. Aquilo que nós aquilo que nós o que lamentamos aquilo que nós lamentamos é que neste momento esta câmara tem utilizado recursos financeiros para fazer a amortização de dívida bancária e tem esquecido dos problemas reais de toda a população aquilo que nós fizemos quando quando estávamos na Câmara do Funchal Havia dívida. Havia dívida. Mas de, deixe-me concluir. Deixe-me de só, é só concluir. Só para perceber, é para deixar de pagar oh, a barra. Tenha, tenha calma. calma. De, de, de deixe-me de concluir. Neste debate podem-se interromper à vontade. Deixe-me concluir. Mas convém que respondam àquilo que eu perguntei. Podem falar. Ou que eu não bloqueio do governo. Não, não bloqueio nenhum. Aliás, o grande bloqueio, para que as pessoas possam perceber, se tivesse a havido aqui bloqueio à Câmara Municipal do Funchal, nós não tínhamos uh, permitido que hoje a Câmara tivesse a fazer o fornecimento de água a todos os fãs Se fosse para cumprir aquilo que está na lei, já devia ter sido cortado o fornecimento de água à Câmara Municipal um do, do Funchal. deixa me acabar. Aquilo me cortar, que é nós não temos uma providência cautelar que foi é cont... oh, Calma, Sr. Candidato. Não Tenho podem, tal, não podem cortar porque é o Tribunal não deixa. Posso... Acabar, a tua assim assim aquilo tudo. que acabou por acontecer <laughs> foi que a Câmara do Funchal recebeu de todos os fãs 80 milhões de euros provenientes das águas, não pagou águas e resíduos da madeira, portanto cobra dos clientes, dos munícipes, não paga ao seu fornecedor, ainda tem o desplante de cobrar relax e multas e corta água aos funchalenses que não pagam água. Ou seja, são Por dois países e duas medidas que... Tenha calma, Sr. Presidente, deixe-me acabar. Mais do que isto, mais do que isto, mais do que isto, neste momento, aquilo que a Câmara Municipal apresentou para bom pagamento foi entregar o Quartel dos Bombeiros, que é um ato que eu acho que é enfim de uma, de uma irresponsabilidade tremenda há dois dias porque que temos que não ah, então o senhor presidente admite que tem dívida. à R M que tivemos que dar então, isso como o garantia presente, que tem porque a autoridade tributária é porque, é porque que é dia, gerida por si de, não aceitou a de garantia a autoridade de, tributária não era sua é porque no outro dia o senhor no outro dia Miguel Gouveia disse na televisão que a câmara não tinha qualquer dívida perante a ARM. e o senhor diz aos funcionários que não têm dívida e por trás dos funcionários o Sr. presidente acabar não por trás nada. dessa dívida que você diz que não existe que você está a entregar património de todos os fanchalenses ao tribunal para poder pagar as dívidas que o senhor não pagou. entregou o quartel dos bombeiros soube esta semana que entregaram a estação de biologia marinha que o senhor tanto fã da ciência e a inovação entregar a não, não, dar como ambiente. garantia não gosta da ciência mas, do mas ambiente eu adoro e Português. Agora, o senhor tá Português entregando, entregando este património, entre a daqui a dias da seus. A, a responsabilidade é minha, é. não sou eu que estou a gerir a Câmara. Não, eu você vou sei começar que a gerir a, a partir tributária. do dia 27 de setembro. Agora, neste momento, a não estou a gerir, E Se garanto que a, a partir do dia 27 de Sete. Isto dívidas. não vai acontecer. Está a executar dívidas Agora, que não estão ainda Estão a ser discutidas o, em Tribunal. O seu candidato neste momento o seu candidato receber dinheiro de todos os munícipes Ficar com o dinheiro no bolso. Não pagar águas e resíduos da madeira. Perder no Tribunal Constitucional já mais de 40 processos. Tem a lata de entregar património dos funchalenses com um bom pagamento. E vem aqui dizer que não tem dívida à RM. Mas está a dar Gouveia... aos Miguel Silva Gouveia, vai explicar este ponto em concreto. Há Sim. dívida ou não da Câmara Em ah, primeiro à RM? lugar, uh, a Câmara não recebe 80 milhões de funchalenses. Não sei onde é que foi buscar este número. 80 milhões é 80% do orçamento. Ninguém acredita. Que paga 80 milhões de euros por ano em 100 milhões de euros de orçamento. Impossível. reveja lá as contas, isso está errado. Quem lhe informou isso? Disse-lhe completamente Isto é o, o, número o número Isto é o valor acumulado o dos oito anos. Isto é o valor acumulado dos oito anos. Mais. Não é, a explicar, é o valor explicar. acumulado dos oito anos. Deixe-me explicar. Estão é, mentira desta, desta que a a câmara, é mentira que a Câmara não paga. A Câmara tem pago e temos refletido isso e explicado não Não essa 30 milhões isso. de euros que estão em dívida. Eu, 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 eu deixei-o falar. Agora deixa me falar. Uh, agora deixa me não, falar. Não, só estou Mas, a perguntar. Nas contas financeiras da Câmara... A Câmara neste momento... Câmara tem pago tudo o que está em, eh, faturado de acordo com os tarifários que nós reconhecemos de 2014. É isso que nós estamos a pagar. Ah, que estamos que a pagar pensa? tudo. O que é que nós estamos a tentar evitar? Que seja imposto um aumento de 22% aos funchalenses que eh, aqui o senhor vice-presidente, ex-vice-presidente é no Governo, quis impor à Câmara do Funchal e, na verdade, quis impor a todos os funchalenses. É e já, já se percebeu vou, que é isto eu que vai fazer. dar um fazer, exemplo concreto. E é isto que já se percebeu que vai fazer. Vou dar, se, se ganhasse a Câmara eu do Funchal. Eu vou dar um exemplo concreto. Mas, mas, importa perceber o que é que está aqui em causa. Quando damos como garantias. Isto é a mesma coisa. Que um, se o meu senhorio me quisesse aumentar a renda da casa para o dobro e eu dissesse não, porque temos um contrato uh, para pagar só X. E a parte que eu dizia que não aceitava de aumentar para o dobro fosse executar as finanças. Posso e quem é que tinha as finanças? Ponto. Quem tinha as finanças era precisamente o ex-vice-presidente. E nós pedimos a dispensa da atribuição de garantias enquanto os processos correm em tribunal, porque o processo de impugnação tarifária ainda posso, corre em tribunal. E o que é que aconteceu? O senhor ex-vice-presidente não aceitou a dispensa de garantia, procurando cercear a Câmara do Funchal, procurando tirar não recursos, as, procurando não de tirar as recursos procurando tirar recursos. Não, isso. pode esclarecer este Eu ponto. Vou esclarecer este ponto. Okay. Quando, quando o candidato Miguel Gouveia diz que não tem dívidas, o senhor contabilizou, só se não tem conhecimento das contas financeiras que o senhor aprova. Na rúbrica de provisões para riscos e encargos, em 2013, havia 700 mil euros. No último ano, em 2019, de contas aprovadas, o senhor tem-lhe quase 22 milhões. Sabe estes 22 milhões Mais de opção? Uma que são? Estes 22 financeiras. Que não desculpe, estes 22 Aí, milhões que aqui estão estes 22 milhões caro candidato estes 22 milhões que estão aqui posso, posso também, ah, acidade, continuo, dívidas dívidas estes 22 abranca. milhões que estão aqui refletidos, posso acabar? Posso acabar? Estes 22 milhões que estão aqui são estes 22 milhões que estão aqui são os 40 porções que o senhor perdeu em tribunal e que estão para contabilizar, posso acabar? demonstrado que a sua mais grande sai Posso acabar, Eu lamento escrevo. Desculpe, eu lamento dizer, isto, é é eu lamento é é dizer isto. Mas isto não é para si. Eh, Tendo assumido a presidência da Câmara do Funchal de mão beijada, sem qualquer ato eleitoral, acha que não tenho não, posso acabar, Sr. Candidato? Não isto, isto que está aqui, eu estou a falar das contas em 2019. Diga, tenho ou não tenho desistimento? estou a dizer isto que está aqui. aqui são contas de 2019. O senhor tem aqui refletido 20, quase não, 22 milhões. 22 milhões, quanto é que estava? Estavam 700 mil euros, o valor que está aqui de 800 milhares não tinha provisões oh, de dinheiro mas posso, acabou de mostrar acabou de mostrar estes 22, é 22 é... milhões estes 22 milhões que estão aqui refletem a dívida que o senhor não paga de água. e por isso Nós temos é que as empresas ao editoria quando, quando você tinha uma dívida, dívida de superior a 100 mas milhões mas agora não tinha provisões, provisões, só para terminar sim, outra coisa sim, vou esclarecer uma coisa que, ele, que o senhor candidato tem dito e que é mais uma mentira desta coligação Águas e resíduos da madeira não aumentaram estes 22% que o senhor anda a dizer. Você sabe muito bem que havia uma tarifa fixa e havia uma tarifa variável. A tarifa fixa foi abolida para com a Câmara Municipal do Funchal. Neste momento é apenas cobrada uma taxa variável. E posso dizer, posso dizer, que posso dizer, a outra, posso a dizer outra a empresa senhor, precisamente Posso por acabar isso? de falar? Sim, posso na não, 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 mas, mas isto é importante para esclarecer. Entre o tarifário que foi cobrado em 2014, 15 e 16, há uma média de 81,6 euros. Neste momento é cobrado a 79 euros, porque só há taxa variável. Ou seja, houve uma redução efetiva de 5% no tarifário. E esta, mesmo com esta redução, oh, seu aquilo candidato, que, o seu, candidato 2013, aqui dizer, aquilo que o seu candidato é via, vem aqui dizer é que é aquilo que lhe apetece. E aquilo, é aquilo que fica que eu restado peço, nas contas... Aquilo que é a lei. Posso acabar. É o seu que candidato, é lei. Aquilo que o seu candidato diz aos é que o senhor Custo não cumpre porque os processos são estão em tribunal. O senhor não registra na contabilidade da Câmara aquilo que devia de restar e o senhor ainda tem outros desplante de dizer à população e a todos os fornecedores que vocês Vai. só pagam um aquilo, você ponto ponto paga aquilo que vocês quer. Vale. ponto de ordem à mesa e senhor, registramos, e senhor é que diz, nós, e os que diz 24 milhões como em Espanha quando eles não se calam cortas os microfones ponto de ordem à mesa nesta fase vamos avançar no debate de Estamos a caminhar para a ponta final do debate. Não vos está... As pessoas não vos estão a ouvir neste momento. Vamos para a ponta final do debate e pergunto ao Miguel Silva Gouveia: qual será a grande ou grandes âncoras em relação ao futuro em alguns sectores? O que é que propõe de novo e arrojado para a cidade? Bom, uma cidade não vive destes impulsos, ou pelo menos não deve viver destes impulsos muitas vezes eleitoralistas. Não é um arrojo saído de um discurso inflamado que deve fazer a planificação da cidade. E por isso nós fizemos esse planeamento de uma cidade que até 2013 vivia ao sabor do vento, a Bolina, crescendo à justa proporção que aquilo que o governo regional permitir no fundo, uma repartição do Governo Regional para uma cidade que se emancipou e planificou para diferentes áreas. Fez uma revisão do PDM, que hoje permite salvaguardar as cartas de riscos, salvaguardar a lei de solos, sistemas de vistas e legalização de casas de desenhos ilegal. Aprovámos o Plano de Ação para a Mobilidade Urbana Sustentável, Estratégia Local de Habitação, aprovámos planos para a cultura, para a juventude, planos. Com uma base de 10 anos, de médio e longo prazo. E aquilo que vamos fazer no próximo mandato é precisamente cumprir, dar cumprimento a esses planos. Porque não podemos andar ao sabor daquilo que nos dá, que nos dá na, na. Qual será mandato? a grande obra para o próximo mandato? A grande obra, em qualquer mandato e em qualquer cidade, deve ser sempre o crescimento cultural das suas pessoas, dos funchalenses. E é por isso que nós temos como grandes áreas de intervenção nos próximos quatro anos, a educação. A educação é o principal motor de desenvolvimento e de prosperidade individual, que depois acaba por consolidar na prosperidade coletiva das, das cidades. Por isso que temos um conjunto de iniciativas, desde a atribuição de manuais escolares até o 12º ano, substituindo-nos a uma responsabilidade que não deveria ser municipal, devia ser do Governo Regional. Também atribuindo bolsas de estudo universitárias, alargando aos cursos TESP e bolsas de investigação científica para financiar ou para poder apoiar teses de mestrado e de doutoramento que aportem valor científico à cidade da Funchal, mas mais, além da área de educação, o apoio à habitação. Temos um programa de promoção ao arrendamento, por um lado, que prevê o apoio aos promotores, aos Proprietários que coloquem no mercado de arrendamento a preços controlados um, as suas, os seus prédios e ainda um programa de renda acessível, a associar ao atual subsídio municipal de arrendamento, criado também por esta coligação. Um, também a construção, como eu referi, o cumprimento do, da estratégia local de habitação, com a construção de 202 novas uh, habitações um, que está previsto uh, e financiado pelo Iro Finalmente, terceiro eixo: famílias. Famílias é fundamental dar apoio às famílias, manter a rede de amparo social às famílias, permitir que tenham acesso a um, serviços de excelência, que tenham com participação de medicamentos na área da saúde, que tenham apoio à natalidade na área na, na natalidade e à família, também um programa criado por nós, e ainda uma política de baixa fiscalidade para com as famílias. Fomos nós os primeiros a devolver. Um, IRS na, na, na Madeira, a, a, na verdade é essa, na Madeira, e hoje em dia devolvemos metade do IRS. Política de baixa fiscalidade também no IMI, com redução do IMI para a taxa mínima e atribuição do IMI familiar. Um, estas são medidas que são para manter, uh, porque acreditamos que quem desenvolve cidades prósperas, cidades sustentáveis, uh, são uh, as pessoas. E se trabalharmos para elas o reflexo será uh, em benefício de todos. Pedro Calado, qual será uh, a tónica em diversos sectores da proposta Funchal sempre à frente, de modo a que e isso é comum na política, uh, nos governos, nas autarquias, uh, fica algo de visível depois de passado o tempo do Executivo? O grande trabalho que nós vamos fazer é o trabalho social. Nós vamos trabalhar para as pessoas e vamos trabalhar com as pessoas. A grande obra que nós queremos deixar daqui a quatro anos, no final do próximo mandato, é uma obra social e é para esses que nós vamos trabalhar. As grandes infraestruturas estão feitas. As grandes infraestruturas serão feitas com o apoio de outras instituições com quem nós vamos ter o prazer de trabalhar. Nós não temos qualquer problema em assumir. Que o nosso trabalho será desempenhado em conjunto, juntas de freguesia, Câmara Municipal do Fonchal, Governo Regional, eh, Estado Português, vamos trabalhar com todas as entidades. Hoje, o Fonchal, o pouco investimento que teve para a segurança e para a melhoria da qualidade de vida que teve nos últimos oito anos, foi o Governo Regional que o fez. O nosso grande papel nestas eleições é trabalhar para as pessoas. Quando dizemos trabalhar para as pessoas, é essencialmente. Dar proteção social aos mais carenciados, manter os apoios que já existem, mas reforçar os apoios àqueles que hoje têm rendimentos mais baixos. Nós vamos ajudar os jovens casais a terem dignidade e terem acesso à construção e à habitação social, a custos controlados, a políticas de arrendamento, recuperação e utilização de património que está degradado e que não tem qualquer utilidade. Nós vamos proporcionar esses jovens casais virem para o centro do Funchal, poderem ter uma habitação com dignidade. A esses jovens casais nós vamos dar as creches gratuitas, vamos ajudar a que os filhos cresçam e a Câmara Municipal do Funchal deve ser um complemento de ajuda social àquelas linhas que já existem e que hoje estão a ser suportadas pelo governo regional. Nós não podemos ver uma Câmara Municipal do Funchal a ser uma concorrência aos apoios que hoje o Governo Regional dá, nem tem que entrar numa concorrência desleal e desenfreada para dizer que dá mais ou que dá menos. Neste momento há o apoio social por parte de outras instituições, a Câmara o que tem que fazer é complementar esse apoio e chegar a mais famílias, não é comprando as pessoas como tem vindo a ser feito, não é comprando nem humilhando as pessoas vetando essas pessoas à pobreza nós queremos ter, deixe-me acabar, em termos de projetos, não, não, só não é só a parte social. não, não é Só para clarificar um ponto comprando as pessoas eu já, eu já vou lá, eu agora quero terminar o plano que nós temos para a nossa não, é cidade que... Mas okay. vamos ter tempo de falar sobre isso. Eu não quero perder tempo sobre questões secundárias. Neste momento, aquilo que é prioritário é transmitir à população o nosso apoio social. Nós sempre mantivemos o apoio à população. Nós vamos continuar a dar esse apoio e vamos reforçar esse apoio a todas as entidades. Vamos olhar para os jovens, vamos olhar para os menos jovens, para os mais idosos. Os mais idosos vão ter apoio dedicado e eh, cuidados continuados nas suas residências, apoio domiciliário, trabalho com as juntas de freguesia. Trabalho com as casas do povo, com as IPSs para ajudar os mais carenciados, aqueles que estão em casa. Olhando para os jovens que estão a acabar os seus, os seus, uh, o seu ensino, os seus graus de ensino, nós temos capacidade para dar bolsas de estudo a esses jovens. Nós vamos apostar nesse trabalho, vamos complementar aquilo que está a ser feito, vamos alargar o âmbito da atribuição. Nós temos uma grande proposta em termos de estudo. E isso é outra coisa que nos preocupa na população. Nós temos capacidade para fazer um serviço de saúde gratuito a todos os funchalenses e apostamos muito na componente da saúde e vamos fazê-lo. Temos capacidade, à semelhança daquilo que se passa também com outros municípios, de investir o nosso dinheiro, o dinheiro dos funchalenses para dar Capacidade, bem-estar, segurança e saúde de toda a população, desde os mais jovens até os mais idosos. E aquilo que nós temos no nosso programa é exatamente uma rúbrica de complemento de saúde gratuita para todos os funcionários, quer em medicina geral familiar, quer também em pediatria. E esse complemento de saúde vai também estender-se à causa animal. Muito bem. O, o Pedro Calado, Miguel Silva Gouveia, fez aqui uma acusação de que a Câmara anda a comprar pessoas, ou a coligação anda a comprar pessoas. Uh, isto tem algum fundo de verdade? Preciso perguntar? Como? Já, já perguntei. Eu só disse que nós não vamos utilizar os recursos dos fãs para comprar a pobreza. Aquilo que nós queremos fazer é incentivar as empresas a terem trabalho, Incentivar as ah, Não há nenhuma manobra de entrega acabar. de cheques. Deixe, nem... Deixe Bom, essa entrega de cheques, os senhores é que sabem o que é que têm andado a fazer, uh, enfim, em determinadas freguesias, mas já vou lá que não é isso que me aqui. Nós vamos utilizar o dinheiro dos Funchalenses para ajudar os mais okay, carenciados, tá ajudar a criação de emprego ajudar as empresas a ter condições e uh, criar condições, mas com uma tecida efetiva de uh, uh, fiscalidade. Não é dizer que se entrega IRS às pessoas e depois aplicar a derrama municipal e aumentar as receitas fiscais da Câmara. Não é dizer que por um lado se retira e por outro se cobra às empresas e a quem cria postos de trabalho. São dez e meia nesta altura, uh, altura para não lançarmos... A surpresa guardada para hoje e que inclui a sondagem que publicamos na edição impressa do Diário de hoje: que postura deve ter o Executivo Autárquico na relação com o Governo Regional? Esta foi uma questão feita hoje mais de mil entrevistados no estudo de opinião efetuado pela Eurosondagem e que ajuda a perceber melhor as expectativas do eleitorado. O resultado foi este. Total indiferença, 21%. Mais reivindicativa, 19,7%. Menos conflituosa, 17,6%. Maior cooperação, 15,9%. Esta é uma matéria que gera dúvidas a um quarto dos inquiridos. Ou seja, há aqui três blocos bem distintos: um que alimenta o contencioso. Que é maioritário, um segundo mais adepto da cooperação institucional e um terceiro que não sabe uh, o que dizer. Que comentários tecem? Uh, começo por si, Miguel Silva Gouveia. Bom, eu acho que não há uh, incompatibilidade entre ser reivindicativo e cooperante. Acho que o papel do poder local democrático deve ser precisamente esse: por um lado, estar ao lado das populações que servimos. Uh, procurar uh, colocar o seu interesse sempre à frente de qualquer outro interesse, sejam de grupos económicos, sejam de, de interesses partidários, sejam inclusivamente de interesses pessoais. Uh, uma Câmara como o Funchal tem a responsabilidade de estar ao lado dos funchalenses, seja em que situação for. Uh, a colaboração deve existir. No seio dessa reivindicação ou desse, desse compromisso. E pelo que me apercebi, já há aqui, pelo menos esta campanha eleitoral veio permitir levantar o véu, já há uma vontade do Governo Regional em fazer investimentos num conjunto de diferentes áreas. E esse, essa vontade irá ser aproveitada pela, pela Câmara do Funchal. E pela Coligação Confiança, quando uh, continuarmos a gerir os destinos desta cidade, procurando uh, aproveitar as vontades que existem de ampliar jardins e requalificar jardins. As, as vontades que existem de recuperar o bairro do hospital, o bairro da Nazaré, o bairro uh, das Romeiras, enfim, um conjunto de complexos habitacionais são da responsabilidade do IHM, uh, os investimentos em infraestruturas que são uh, ou que, são de, que ligam à rede viária regional. portanto, todas essas vontades uh, são bem-vindas na gestão de uma cidade do Funchal. Nós nunca, uh, nós enquanto executivo, nunca uh, procuramos uh, o litígio. Procuramos sempre defender os interesses dos funchalenses, seja na questão eh, das águas eh, para evitar aumentos tarifários aos funchalenses, seja na questão dos contratos de programa que iriam ser, sair em último benefício dos funchalenses e tive, temos exemplos como pedimos contratos de programa para o centro cívico de Santa Luzia que sempre nos foram negados para o centro intergeracional eh, dos viveiros que sempre nos foram negados para eh, pavimentações que eram um habitué eh, no, no passado que sempre nos foram negados, para investimentos em requalificação de polos esportivos também foram negados. Portanto, se há esta vontade agora, acho que devemos ter aqui uma capacidade de diálogo para, dentro das reivindicações naturais do Poder Local, podermos encontrar formas de colocar essa vontade que agora manifesta ao serviço dos funchalenses, porque acredito que essa vontade não será uma chantagem da autonomia, porque se há uma vontade manifesta para uma candidatura, com certeza essa vontade também uh, ocorrerá para, para a outra a para candidatura. A outra. Uh, Pedro Calado, aliás, tem enfatizado muito uh, aquilo que deve ser um, uma relação entre Câmara e Governo, uh, apelando a uma maior cooperação. Os funchalenses estão divididos nesta matéria e pedem uh, maior tensão ainda. Eu, aquilo que eu acho que os fonsalenses querem efetivamente é quem tem a capacidade de resolver os seus problemas e aquilo que os nos têm transmitido é que chega desta inércia e desta incompetência na gestão municipal e quando dizem que basta e tem-nos dado força e tem eh, dado eh, toda, todo o empenho para nós enfrentarmos estas soluções. É que efetivamente precisam de alguém que trabalhe e que saiba trabalhar em articulação com todas as entidades. Nós não podemos ter uma Câmara sem de costas voltadas para o Governo Regional. Aquilo que nós fizemos neste pequeno período de campanha foi um que, exclusivamente em muitas situações. E posso dar aqui inúmeros casos que nós já fizemos: foi trabalhar em campanha, em campanha eleitoral, com as entidades que hoje funcionam para toda a região autónoma da Madeira e já resolvemos muitos problemas à população. E nós ainda não começamos a trabalhar. Aquilo que a população transmitiu nesse inquérito é que precisa de pessoas que saibam fazer a ponte e que não estejam sempre a comprar contenciosos com terceiros. É aquilo que nós vimos na presidência. Deste executivo que ainda está em funções, ainda só para mais dois dias, é que alimentaram constantemente um contencioso com o governo regional. E isso as pessoas não querem. Querem alguém que seja capaz de dinamizar e de resolver os problemas. E eu vou dar aqui um exemplo que foi aqui referido: o Centro Cívico Multigeracional, que foi uma proposta de recomendação do PSD para a construção do Centro Cívico de Santa Luzia, foi aprovado já em junho de 2020. Uma proposta de recomendação do PSD. Nessa votação, a confiança abesteve-se e vejam lá as ob até esta pequena obra que aqui está, a Presidência da Câmara Miguel Gouveia estava a precisar de um contrato de programa com o Governo Regional. Ou seja, o dinheiro da Câmara não é para fazer obra para os fanchalenses tudo aquilo que era para fazer, estavam sempre à espera do Governo Regional para executar Esquecesse. estas obras. Aquilo que eu Esquecesse vou acabar dizer a dizer, senhor, e nessa a de dizer, Sr. já de candidatos caro um candidato, chumaram candidato. Chumaram nós, nós chamamos quem chumbou os orçamentos orçamento. foi toda a oposição, não foi só o PSD. O PSD e o PSD se toda a oposição, se toda a oposição o senhor, um é um o senhor candidato é capaz de não gostar disto, construíssemos um centro intergeracional sem dinheiro. Eu compreendo a sua a sua seu nervosismo nesta altura do campeonato. Hoje Mas, por tranquilo, o parece que... não para isso. Cuidado, cuidado. Eu não para isso. Aquilo aquilo que nós hoje as estamos a as temperaturas estavam idênticas à entrada. Aquilo que nós, aquilo que nós estamos a assistir, <laughs> foi uma incapacidade tremenda deste executivo camarário realizar obras para dar dignidade à população. Esteve sem paz para que o governo regional fizesse contratos de programa para fazer o investimento que deveriam ter feito, que não, fez. não apresentou que não alternativas fez. à população. Agora, nós, fizemos, que não fez? nós fizemos porque muito que não fez investimento. Nós fizemos muito investimento. Porquê que o não fez contrato programa? Oh, o candidato, não. tenha calma, e não vou responder aqui aos seus apoios o moderador, não o Sr. Ricardo Oliveira, e eu respondo às perguntas do Sr. Moderador. Porquê que o pouco de investimento, O pouco investimento. Olha, vou-lhe dar um exemplo. O senhor Candidato, que faz, cultura, que faz sempre bandeira da cultura, que faz sempre bandeira da cultura, nós enquanto estivemos na câmara nós tivemos um projeto cultural que foi o maior projeto cultural da cidade do Funchal, que foi a celebração da Funchal de 500 anos. Durante três anos nunca tivemos tantos investimentos na área da cultura como se fizeram nesses anos. não só o ano, nós editamos 54 obras literárias. nós tivemos mais de 6 milhões de investimento em três anos e a Funchal e digo mais anos. e essa Fanchal e essa de 500 anos, foi constituída Hoje, essa fanchao com 500 anos foi constituída um que foi constituída, cultura que cultura também, que foi sim, constituída. mas agora estou eu a falar não, não, posso não, acabar já, o meu não, raciocínio já, já essa que que, eu vou terminar essa fanchao tem 500 a, anos foi, também, constituída, é noite foi constituída Hoje essa foi constituída num, para essa vivemos num tempo muito um a da cultura em todas as que nós falamos em casa legal mas passa a câmara da fotografia há um certo nervosismo faz parte faz parte esta festa à noite todos estamos muito nervosos esses 100 milhões investos. de euros que foram investidos em 3 anos não tiveram um único reparo por parte do Tribunal de Contas. Um único reparo. Nessa Nem as suas contas de 100 milhões de foi gerida Foi gerida, foi gerida com exemplar eficácia e nós nunca trouxemos e nunca desenvolvemos vou... tanta cultura como nesses três anos. Mas só para terminar, não, vou, eu é vou fazer uma Só para coisa terminar, só Quando o, o atual nós trabalhamos quando não quando o para o anos, candidato foi ao para governo o regional, pedir apoio para a candidatura que o Fonchel estava a fazer. A, agora à capital europeia da cultura a resposta que o governo regional deu quanto é que o governo regional, lhe deu. É -lhe, governo regional? -lhe todo o é apoio deu-lhe todo o apoio é e disse Diga que estava é que disponível na, é que nesta candidatura regional? nesta candidatura o governo regional disse-me olhos nos eu... olhos não na, custou na presidência nada. Agora, do Conselho de Governo dinheiro, que dava toda a abertura dinheiro, para o senhor fazer para melhorar a candidatura que quisesse em termos para culturais fundos. para a cidade do Funchal zero. o Governo Regional está a aposta e investe na área cultural o seu nós apoio, sempre quatro tivemos anos no disponibilidade regional, para fazer isso zero é a que eu estou a ver já que falamos em Rua nós nunca viramos as costas já que falamos vou ter que cortar outra vez o microfone à Espanha já que já que falamos em relações, Miguel Silva Gouveia, acredita que a vinda de António Costa eh, à sua campanha lhe trará mais votos? Nem mais nem menos votos. António Costa veio à Madeira, como foi às outras capitais de distrito, todas, e nós, Funchalenses, sabemos receber e recebemos bem todos aqueles que nos visitam. E eh, nessa lógica eh, tivemos um comício num bairro eh, que foi construído pela Câmara sem qualquer tipo de apoio do Governo Regional zero euros, zero euros do Governo Regional então, é havia, uma, havia alguém que dizia por acaso foi a ideia minha, sim, as ideias é, são muito bonitas, mas depois quem, faz, os estavam quem as faz das, das quem as faz quem, quem fica é que depois Silva tem governo. que pagar os é que tem que, que pagar as dívidas na quem na fica Câmara. é que tem que fazer os projetos e é que tem de os edificar até recorrendo à banca e foi isso que fizemos Para uma... nós acreditamos, mais do que as ideias importa Às resolver os problemas dos resposta. As é. funchalenses. Pedro Calado, para então, uma resposta também breve, chamar Alberto João Jardim para a sua campanha foi uma estratégia pacífica e ponderada? Mas o Alberto João Jardim é um membro do, do PSD Madeira, não é o primeiro-ministro de Portugal. E aquilo que nós achamos piada foi o candidato ter tido a necessidade de chamar António Costa, logo António Costa. É foi, fielista, uma pessoa, é? foi uma pessoa. Ah, é socialista o seu candidato? É que Não. o seu candidato tem sempre medo de assumir a sua é ofensa Costa é socialista. O seu candidato <laughs> diz que é sempre independente e que é independente e que não tem ligação a nenhum partido. E afinal, é o Partido Socialista que lhe paga a campanha. É o Partido Socialista que vem cá a fazer campanha. Quem é que paga a, a sua campanha? Quem é que paga eu não tenho meio de assumir o meu partido. Não, não, não tenho, tem... meio, de não, não não tenho tem... meio de assumir o meu partido. Quem sim, é que lhe paga sim... a campanha? Mas, é o meu partido, mas eu não tive É o Governo Regional problema. também. O Governo Regional não. Cartazes, não, desculpe. Os cartazes desculpe. foram obrigados a ser desculpe. retirados. O que o senhor anda a fazer é utilizar o dinheiro dos fonchalenses para pagar a sua campanha. isso é que é vergonhoso. e o senhor e o lá que eu gostaria também de saber se tem mais uma caixa no Ministério Público, porque candidato, se o senhor tivesse vergonha, faça não teria saído da presidência da Câmara do Fonchal já há muito tempo e não utilizava os eventos da Câmara alguma, para fazer campanha. Alguma vez, algum presidente a Vamos fazer um ponto de ordem. Algum presidente de Câmara do seu partido suspendeu o mandato para fazer campanha? Eu vou só dizer o seguinte: vou só dizer. O, o que o candidato, o, que o é candidato, Miguel Gouveia, tem vindo a fazer é utilizar os recursos públicos para pagar jornais de campanha onde aparecem 300 fotografias suas nesse jornal. Utilizou os meios digitais da Câmara para fazer campanha. Utilizou os mupis da cidade do Funchal descaradamente para usar o nome é falso. da candidatura. Isso é falso. É Esse falso. É. falso. Temos aqui o senhor tem para a lata de dizer que utilizou Sim. durante meio desafio e pagou com o dinheiro dos fanchalenses, mupis, utilizando o nome da sua coligação é, que hoje nupis. está a fazer a candidatura. Isso é o falso. senhor compra, Isso é falso. compra... O senhor fez uma adjudicação a dois Isso órgãos é de comunicação Sim. social há 15 dias de 60 mil euros para comprar editais são os editais e da minha verdadeira. candidatura o senhor está a são os editais da minha candidatura o senhor acha está que está a ser verdadeiro está, está a insinuar, senhor, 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 está está a insinuar que, que os jornais estão não, feitos não, com eu não Miguel Silva Goulart eu não estou a insinuar nada mas há uma coisa que podem ter a certeza eu tonto na saúde e não anda a dormir e não anda a dormir é aquilo que eu é aquilo que eu estou aqui a querer dizer e que estou a dizer a todos os editais é que este senhor esse o funcionamento se pediu Câmara, durante muito tempo temos que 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 os deveria do estradas, governo, são editais, para não são obrigatórios. Seu candidato, não se candidato acabar. senhor obrigatório seu que, seu que. candidato calma, a não, não, que eu não estou, não estou a publicar editais nervoso. A minha pergunta foi o candidato Se o senhor candidato pediu que eu saísse do governo para não dar, não utilizar meios... Eu do governo regional para fazer a candidatura, Onde é que eu, eu pergunto-lhe porquê Onde que o senhor é que candidato pedi? usa como e abusa si? dos meios da Câmara Onde é que eu já pedi? agora o senhor candidato outra é pergunta faz, se há meses Onde é que o, que o se... senhor Onde é que candidato que não, não põe os pés, pés na Câmara, se há meses que o seu candidato não fala com o seu vereador do departamento de urbanismo, eu não como é que, que a cidade está a ser gerida neste momento? Como é que a cidade é gerida? Como é que o senhor continua a receber todos os um autarca, armado fosse, então, é, em nome não, não Câmara é... Municipal do Funchal e está a fazer é campanha calar. Em nome da sua Pedro coligação, Pedro Calado, nunca é imaginou que essa é é, é, argumentação fosse hein? tão baixa Quero tirar o lugar. Não, não, não é, porque eu quero eu ver nunca que, que essa argumentação não, fosse tão baixa Mas já. só para clarificar, vou à Câmara todos os dias, trabalho todos os dias, ainda hoje, antes de vir para esta reunião, tem para este debate, tenho tido, tive na Câmara a despachar, olha. A despachar faturas, por isso, a pagar. Por isso, Compreendo que por seja é que difícil está, é que para o meu momento, opositor perceber que há esse conceito um de pagar faturas. Ainda, ainda no campo das relações, como é que define a, a sua ligação a Paulo Cafofo e a Miguel Iglesias? São pessoas que estão neste momento, um líder do grupo parlamentar, outro presidente do partido e temos mantido relações boas, cordiais no âmbito da campanha. Estamos todos a remar para um funchal. De confiança. de confiança. Pedro Calado gostava de ter visto. <laughs> sei para gostava Não de ter sei. visto mais Miguel Albuquerque nas suas atividades de campanha. O, o, o presidente do nosso partido, do PSD, tem estado em todas as campanhas ao longo de toda a ilha e sempre que é possível está no Funchal, como está em Câmara de Lobos, como está no Porto Moniz, como está em São Vicente, devido por toda a ilha e é isso que é normal fazer. Aliás. Aquilo que era anormal era nós não vermos os nossos líderes, os nossos membros do nosso partido ao nosso lado. O que era anormal era sentirmos necessidade de chamar pessoas do continente para virem cá fazer a campanha por nós. O que é anormal para os funchalenses é o candidato eh, Miguel Gouveia ter de chamar o primeiro-ministro, logo o primeiro-ministro que tanto mal fez à Madeira e que prejudicou os madeirenses e os funchalenses. Isso é que é inadmissível é e é uma vez uh, convidar uh, Rui Rui para vir à sua campanha não não é necessário nós todos os membros do PSD Madeira são suficientes para fazermos esta campanha porque ninguém é melhor do que os madeirenses e os funchalenses sabem o que é que é preciso e sabem quem é que os defendeu. ao contrário de António Costa de Sócrates e de Cabrita e, e afins, que nunca protegeram os interesses da Madeira, é com muita lata que hoje chamamos essas pessoas para vir cá fazer comícios para dizerem que se vem defender o povo do Funchal. Mais uma pergunta baixa. Basta ver rápido. o exemplo da TAP, o corte das viagens que fizeram para o Porto Santo, a desgraça que fizeram com o financiamento do Hospital Central da Madeira, os juros que obrigaram a Madeira a pagar... e ainda por cima é esse senhor que vem fazer campanha... pela vossa... Mais mas uma pergunta rápida para, para ambos... Novamente do governo, não, não, mas eu, não para, eu, estou eu estou bem treinado para defender... Eu estou bem, bem treinado para defender... Estou bem treinado... De, uh, estou contencioso contencioso debate, de autonomias... que tem sido muito seu apanagem... que não consegue resolver nada... mas vai mantendo aqui uma discussão artificial... com a réplica... Eu sei que você está muito bem treinado... está muito bem treinado para defender... os interesses de toda a população... Sobretudo os fãs Defender os Coisa interesses. Que, senhor, Podia ter acabado. Se, aí. Aí. Está bem que, treinado calma. para defender Coisa os é o interesses. Não foi as... Chega nem a ficar faz. por aí. Chega Posso, ficar. Não foi as... nem fechas. Está Posso bem fazer... treinado para defender os interesses. Posso fazer a pergunta? Muito bem, Sim. muito obrigado. Não falaram muito neste debate, não sei porquê, mas já vou tentar perceber que critério uh, presidiu à Constituição das, equi... das vossas equipas. Ficou a sensação, uh, não só minha, mas partilhada, que a dado momento. Quer um, quer outro, esconderam os vossos trunfos. Isso foi tácito ou foi recomendação das agências de comunicação que trabalham convosco, Miguel Silva Gouveia? Bom, uh, o que norteou a escolha da, da minha equipa para a variação foi uh, pessoas com tendência, com uh, provas dadas nos seus percursos profissionais. Uh, sem ligação a qualquer uh, grupo uh, económico e que possam colocar os interesses dos funchalenses, agora sim, acima de qualquer outro interesse e que venham para o funchal uh, num espírito de missão durante quatro anos de serviço à causa pública. Nós nunca escondemos qualquer um dos nossos candidatos. Desde a altura em que foi apresentada a lista, no dia 2 de julho, os candidatos têm estado sempre presentes quer nas iniciativas de campanha que temos feito, quer na apresentação das equipas de da avaliação onde todos usaram da palavra, nas propostas, no pensar funchal, todos lideraram um painel e tiveram convidados para debater sobre a sua área os 11, e todos têm nos acompanhado. Nos, nas iniciativas que ainda estamos a fazer esta semana. Ainda ontem fizemos aqui no Embaixo do Funchal uma arruada uh, onde todos puderam uh, acompanhar. Portanto, não há aqui ninguém escondido. Toda a gente veste a camisola da cidade do Funchal, toda a gente veste a camisola <laughs> da confiança. Quanto à nossa equipa, a nossa equipa já foi constituída há muito tempo. Foi apresentada também publicamente. Demos conta uh, daquilo que norteou a escolha das pessoas, pessoas profissionais, independentes. Pessoas leais, sérias, com muita experiência profissional, muita experiência de gestão autárquica e governativa e capazes de trabalhar a equipe. Aquilo que nós não queremos é constituir uma equipe, para seis meses depois, essa equipe ser toda desmanchada. Como aconteceu nos dois mandatos em que Miguel Gouveia fez parte. Nós não queremos constituir uma equipa depois trabalhar sozinho. Aliás, eu nunca trabalhei sozinho. Prova disso é que todas as pessoas que trabalham comigo vão comigo até o fim e acompanham-me em todo o período de gestão e de liderança. Eu não trabalho sozinho, eu não ando a dizer às minhas equipes que não tenho confiança nas pessoas que, que reúno. Eu tenho uma experiência passada de governação em coligação com outros partidos. Com experiências diferentes, com ideias diferentes, e sempre trabalhamos, e a é prova disso é o sucesso que hoje se tem apresentado a toda a população. Aquilo que nós temos de passado desta gestão autárquica é que bastaram apenas seis meses de gestão camarária para todos os membros terem arrebentado, quase que se dissolvia a Assembleia Municipal, quase que se gerava o caos de Gestão Autárquica, é que ficou toda fragmentada e hoje. Apenas aquilo que se vê é uma gestão feita por um só homem, que é o, o, o candidato Miguel Gouveia. Que tem alguma dificuldade em trabalhar em equipe e isso tem sido notório. Não é aquilo que nós vamos fazer. Nós sempre trabalhamos em equipe, temos uma equipe competente, séria, com muita experiência e ele é, ele é leal e sabe trabalhar em equipe. Estamos a sensivelmente oito minutos do fim deste frente a frente. Uma pergunta para ambos: como é que tem sentido o eleitorado nesta nem sempre fácil relação com a classe política? Hostil, disponível, interessado, há mesmo quem diga eh, que há uma maior participação na, na campanha, não sei eh, qual é o vosso sentimento, e uma das razões que leva a isso é terem a sua sentido uma maior elevação no duelo de palavras, apesar de haver aqui eh, a crítica de que houve algumas tentativas de campanhas negras, eh, o que é que se sentem em relação a esta matéria, Miguel? O primeiro? Um, bom, tenho. Eu queria aproveitar este, este momento. Ainda para, não é um minuto para, final. Não, mas falando em campanha e a forma como temos sido recebidos, uh, para um, endereçar aqui um agradecimento e um abraço enorme a todos os candidatos da Coligação Confiança, que não têm poupado esforços, muitas vezes em prejuízo das suas vidas familiares. Para uh, procurar mostrar o trabalho que temos feito nos últimos quatro anos, apresentar as nossas propostas, mantendo a um, elevação, como agora acabamos de ver que não, não houve, mantendo a elevação na campanha, procurando explicar um, às pessoas o que é que está em causa nestas eleições, que são eleições uh, muito importantes, onde cada voto vai contar. Uh, e o que temos sentido em resposta é um carinho enorme da população as pessoas algum algum receio até de participar ativamente ainda que com os aproximar da data das eleições as pessoas vão se manifestando cada vez mais ainda hoje quando vinha para aqui foi abordado pelo menos por quatro pessoas a transmitir força e a dar apoio, e acho que isso vamos sentindo, é isso que vamos sentindo um pouco por toda a cidade, desde São Gonçalo a São Martim e desde a Sé ao Monte. Todas as pessoas têm recebido extremamente bem, todos os candidatos. Temos uma equipa muito forte de candidatos a presidentes de junta que têm. Também colocado uh, o seu dado o litro, como se costuma dizer, no terreno, no porta-a-porta, -porta, procurando ir elucidar todas as pessoas e mantendo uma, uma campanha com um nível elevado. Pedro, uh, qual é a sensação que tem tido? A sensação tem sido muito positiva. Nós temos recebido inúmeras mensagens de, de apoio, de carinho. Incentivadoras, todo, todo este trabalho. Toda a nossa equipe, quer de candidatos à variação, quer à Assembleia Municipal, quer também às juntas de freguesia, são pessoas que se desligaram por completo de qualquer interesse, qualquer situação profissional, abandonaram os seus projetos de vida e estão completamente dedicados à causa pública para defender aquilo que são os interesses dos fonchalenses. Aliás, quando muitas vezes me perguntam, ah, mas saiu do Governo Regional para vir para a candidatura do Funchal, eu neste momento não tenho qualquer vínculo, qualquer vínculo, nem público nem privado. Estou a dar tudo por tudo esta candidatura. Não tenho lugares de, eh, guardados em empresas públicas, como o seu candidato Miguel Gouveia tem. Eh, tem um lugar reservado numa grande empresa regional pública. Eu não tenho esse compromisso, não tenho essa ligação a nenhuma entidade. Nós estamos completamente desligados. Mas tem a sensação a que não não, eu vou ter que trabalhar como sempre trabalhei. Há mais de, de 30 anos que trabalho. Aquilo que eu estou a fazer e que estou aqui a dizer é que toda a nossa equipe está completamente focada no projeto de defender a cidade do Funchal. Nós deixamos para trás qualquer projeto profissional para abraçar o projeto do Funchal sempre à frente, para defender a candidatura e os interesses dos funchalenses. E é nesse propósito que nós vamos trabalhar e é, e é assim que, a pessoa, que as pessoas nos têm visto e nos têm acarinhado muito uh, pronto temos passado. Uh, pergunta curta para resposta também curta, se perder o que é que vai fazer? Tenho que continuar a trabalhar porque eu não vivo de outra forma, não tenho ninguém que pague as minhas contas, a minha mulher uh, tem que trabalhar e diz que não paga, nem me vai sustentar, portanto eu vou ter que trabalhar se perder Miguel Silva Gouveia, o que é que tenciona fazer? Bom, a verdade é que nós estamos a trabalhar para ganhar. E essa eu não gostaria de colocar qualquer tipo de cenário que não seja da vitória da Coligação Confiança. Mas a garantia é que no dia 27 continuarei a trabalhar pelos funcionalistas. Pedro Calado, tem um minuto para uma mensagem final. A mensagem final que quero deixar a toda a população é que têm que estar muito conscientes daquilo que vão fazer no dia 26. É muito importante o voto de todas as pessoas, é muito importante que este voto seja canalizado para a melhor qualidade de vida de todos os funchalenses. Nós temos um projeto cero, temos um projeto de trabalho, de lealdade e de compromisso com toda a população do Funchal. Temos uma equipe sólida, temos uma equipe experiente, uma equipe que se despiu de qualquer interesse, única e exclusivamente para abraçar Uh, os destinos e da, da cidade do Funchal e os interesses de toda a população. Nós pretendemos defender os jovens, pretendemos defen defender os mais idosos, pretendemos defender o investimento público, criando melhor qualidade de vida a todos os Funchalenses. É esse o nosso propósito. Nós estaremos, nos próximos quatro anos, completamente dedicados a 200% pela causa do Funchal, pela causa das pessoas. Nós vamos trabalhar com as pessoas e para as pessoas. Miguel Silva Gouveia, mensagem final. Bom, a mensagem final passa uh, pelo um apelo a todos os funchalenses para que no próximo dia 26 uh, defendam aquilo que temos vindo a conquistar nos últimos anos. Uma cidade mais inclusiva, mais justa, mais participada, uh, o trabalho de uma cidade sustentável, uh, onde a reabilitação urbana é uma realidade uh, e, acima de tudo, uma cidade que ofereça oportunidades iguais para todos. Uma cidade onde as assimetrias são corrigidas não só na área física, infraestrutural, nas acessibilidades, mas também e sobretudo na área social. Onde uma Câmara possa estar ao lado daqueles que mais precisam, criando uma rede de amparo social para evitar a queda em situações de indignidade. Mas também uma Câmara promotora do investimento, com uma baixa fiscalidade para as famílias, procurando atrair investimento para promover também o emprego e, acima de tudo. Manter aquilo que tem sido um, nos últimos anos uma imagem de marca desta cidade, uma cidade livre e com oportunidades iguais para todos. Está sem -se concluído o debate final, tem agora a palavra os fãs chalenses, que no próximo domingo dispõem de 12 horas para votar e algumas para festejar. Boa sorte ao Pedro Calado, ao Miguel Silva Gouveia, muito obrigado por terem disponibilizado hora e meia do vosso. Precioso tempo para este frente a frente que foi digno e esclarecedor. Sendo certo que, depois dos votos e dos resultados, um e outro terão sempre palco privilegiado e voz ativa em todos os nossos meios.